Sabe quando a gente precisa falar sobre nossas emoções? E aí acaba falando demais. As coisas saem distorcidas, exageradas. Alguém fica espantado? Este foi o clima do expressionismo, um movimento que serviu de desabafo para artistas do início do século XX expressarem seus sentimentos e emoções através da arte. Quer saber tudo sobre este desabafo? Então, assista este vídeo. O expressionismo surgiu na Alemanha, no início do século XX, momento em que aconteceu a Primeira Guerra Mundial na Europa. O clima era de frustração e muito pessimismo. Por isso, como o próprio nome sugere, este movimento artístico buscava ser uma expressão dos sentimentos e das emoções. Você já deve ter notado que nossas emoções não são regulares, objetivas ou padronizadas. Desta forma, o expressionismo foi o primeiro movimento artístico a focar em aspectos mais subjetivos, valorizando a expressão emocional do ser humano. Edouard Munch é considerado o precursor deste movimento, e o seu trabalho serviu de inspiração para a criação do grupo expressionista Die Brücke, que significa a ponte, em 1905. Mas o termo expressionismo surgiu pela primeira vez em 1911, na revista The Storm, ou A Tempestade, que foi o meio de comunicação mais importante para este movimento. Os artistas expressionistas exageravam e distorciam os temas, relevando o lado crítico e pessimista da vida. Nesta arte, o universo psicológico é valorizado, em busca de refletir a angústia existencialista do indivíduo alienado, fruto de uma sociedade moderna e industrializada. A técnica era violenta na pintura, com camadas grossas de tinta, cores ousadas e formas retorcidas, se preocupando pouco com a perspectiva e a luz, pois o que importava mais para esses artistas era como sentir o mundo. Sem dúvida, este movimento valorizou a liberdade de expressão do indivíduo, e mesmo sendo considerados subversivos, os artistas conseguiam levar o público a uma reflexão. Dos artistas deste movimento, podemos destacar Edouard Munch, que além de precursor, trouxe obras impactantes e cheias de carga emocional. Sua obra mais icônica foi O Grito, de 1893, que com certeza você conhece. Outro artista muito importante foi o holandês Vincent van Gogh, também precursor e inspiração do movimento. Ele teve uma vida bastante conturbada e viveu intensamente sua arte, expressando seus sentimentos de forma bem dramática. Uma de suas grandes obras é A Noite Estrelada, de 1889, que ele pintou enquanto observava o final da madrugada, através da janela do quarto onde estava internado, num hospital psiquiátrico. Tivemos outros grandes artistas desse movimento, como os alemães Franz Marc e Ernest Kitchener, o russo Wassily Kandinsky, os franceses Cham Soutine e Georges Rouault, os mexicanos Diego Rivera e Davi Siqueiros e muitos outros. Aqui no Brasil, o artista Cândido Portinari se destacou no estilo expressionista. Em forma de denúncia, ele mostrou as dificuldades do povo nordestino. Uma de suas principais obras é o quadro Retirantes, de 1944, que através de cores escuras e um clima sinistro, retrata a vida de uma família de retirantes nordestinos sofrendo pela fome e a miséria. Ele não foi o único influenciado pelo expressionismo aqui no Brasil, não. Anita Malfatti também teve parte de sua criação inspirada pelo movimento, assim como Lazar Segal e também Flávio de Carvalho. Mas a arte expressionista não foi um estilo visto apenas na pintura. Ela se estendeu por diversas linguagens, como a arquitetura, a escultura, a literatura, falando sobre a guerra, o medo, a loucura e a perda da identidade. Tivemos a música, que buscou fugir das regras e convenções acadêmicas, e o cinema expressionista, que marcou a sétima arte. Nestes filmes, havia sempre uma temática mais sombria, mostrando efeitos do desenvolvimento industrial na sociedade. Exagero nas expressões corporais e faciais, com uma atuação quase teatral. Este movimento se tornou referência no cinema. E se você gosta de clássicos, vai gostar dos filmes expressionistas. Neste vídeo, conhecemos o expressionismo, este movimento artístico marcado pela expressão dos sentimentos e emoções humanas. Um estilo de arte que surgiu durante um período de guerras, permitindo que artistas manifestassem suas dores, medos e solidão, mostrando que, por mais angustiantes que sejam as nossas emoções, a arte pode nos conectar e nos ajudar a se expressar.
Ufa, desabafei! Se você gosta de estudar através de vídeos, expresse esse sentimento se inscrevendo no canal Toda Matéria. E se quiser saber mais sobre este e outros movimentos artísticos, entre no nosso site e bons estudos! Ficamos por aqui. Tchau, tchau!